Olá, seja muito bem-vindo para mais um vídeo. Vamos enrolar essa cadeira? Mas antes, se inscreva no canal, curta esse vídeo, isso vai me ajudar muito. Ó, eu coloquei a fita lá dentro e coloquei o pezinho. E aqui nós já vamos começar a enrolar. Olha que legal! Acordando, vamos fazer o seguinte, ó, eu vou medir aqui, ó, uma, duas, três, quatro, deu aqui, agora eu vou medir aqui, ó, pra chegar aqui em cima, chegando aqui em cima, eu vou medir aqui, ó, uma, duas, três, quatro. Olha o tamanho que ele ficou. Então, vamos aqui, ó. Um, dois, três, quatro. Vamos colocar ele aqui, ó. Por baixo. Por quê? Isso aqui ele é para fazer o acabamento. Olha aqui o que eu fiz. Aqui eu deixei o cordão para fora. E aqui também. Na hora que eu for tecer, o que vai acontecer? Aqui por causa do nó, ele ficaria uma brecha. Ele não vai ficar essa brecha, porque em vez de eu passar por trás do nó, da solda, né? Em vez de eu passar por trás da solda, eu passo aqui nesse cordão, ó. Na hora que eu estiver tecendo, eu passo aqui nesse cordão e aí ele vai ficar por inteiro, né? Ele não vai ficar com um buraco aqui no meio. Vamos começar a enrolar ele.
Olha o que eu fiz, eu passei um cordão aqui só para poder passar as plantadas por trás e só para ter uma noção do tamanho que eu vou deixar ela. Seis plantados, olha só. Thank you.
Muito obrigado por ter ficado até o final. E esse foi o resultado. Olha aqui, ó. Ela é pequenininha, mas ela aguenta muito peso. Ela é bem forte, bem resistente. Parabéns por ter ficado até o final. Se inscreva no canal, curta esse vídeo, compartilhe. Tchau! Shall we have breakfast together? Shall we have breakfast together? Shall we have breakfast together?